Bom dia, evidencialistas de todo o plano terrestre. Tudo bom com vocês? Ali aqui, primeiramente agradecer ao nosso Criador, porque pelo amor dele todos nós estamos aqui, e também agradecerei a sua presença, seu like de apoio, e vamos aqui a esse vídeo que eu vou fazer um react aqui, porque galera, é muito bacana mostrar várias etapas aí de altitudes e a Terra segue plana. E quanto mais alto, mais estendido o plano fica, né? Então vamos dar uma olhada aqui. Aqui já começa um jato voando aí muito baixo, rasgando a água. E note que ele não tem que corrigir suposta curvatura, nada. Vamos dar uma olhada aqui. Olha que bacana isso, galera. Olha só, ele tá muito baixo, cara. Olha isso, né? Então, pela lógica do globo, um jato aí voa 800 km por hora, né? Em poucos minutos aí, ele já teria que bicar o avião para baixo, né? Porque senão ele ia fugir pela tangente, né? Cada vez ele ia subir mais, né? Então não acontece isso. Olha que bacana, galera, né? Ele tá voando acima do nível da água, né? Então não tá corrigindo curvatura, e sim voando literalmente nivelado, né? Olha que bacana esse vídeo, galera. Olha isso. E agora já mostra um drone aí, né? Uns 300 metros, 250 metros, né? E você nota que a Terra continua plana, não importa a altura. E a gente vai subir ainda mais, né? Ó, aqui ele já tá, e aqui um pouco mais alto, né? Aí vai dar uns 500 metros, meio quilômetro de altura já. E você nota aí que o plano cada vez vai ficando mais estendido. Então, quanto mais alto você for, mais campo de visão você vai ter, mais terra você vai conseguir enxergar. E isso não tem lógica no modelo do globo, né? Porque tem uma curvatura no globo. Então, dependendo da distância, você já não era para ver tanto horizonte. E na vida real, isso não acontece. Quanto mais alto, mais chão você enxerga, né? Então. E aqui vamos ver a altura, aí vai dar mais ou menos 2,5 km já de altitude, né? 2,5 km de altitude. E você nota aí que cada vez vai ficando mais azulado, né? Por causa da densidade atmosférica, né? Os gases nobres aí deixam essa tonalidade de azul. Você já nota aí nuvens abaixo, né? Aqui já estamos a praticamente 10 km de altura, né? E o nível segue nivelado, né? Olha isso, galera. Olha isso, né? Então, a partir de que altura que a pseudociência aí diz que nós somos obrigados a enxergar a curvatura? Eles dizem que a partir dos 10 quilômetros. 10 quilômetros você é obrigado a ver a curvatura, né? Graças aí à suposta trigonometria esférica. Então, a 10 quilômetros de altura você já tem que ver a curvatura. Será que a gente vê a 10 quilômetros? Bom, quem já andou de avião sabe que você não enxerga a curvatura em altitude de voo comercial aí, né? Que é 10 km. Então vamos continuar aqui. Coisa linda. Aqui, meus amigos, o bicho já pega, porque já estamos aí a 18 km de altura. 18. Olha, 8 km a mais que o necessário para se enxergar a suposta curvatura. E não tem curvatura. Não tem. Então a gente tem que pensar o seguinte, você ainda aqui na Terra planista, se não existe curvatura, significa o quê, meu amigo? O que que significa? Que o globo é uma ilusão, cara. Se não tem curvatura, não existe globo. Não existe rotundidade na Terra. Isso significa o quê? Que a Terra, meu amigo, é plana. Por mais estranho que isso possa parecer para você, né? Que mais de 33 quilômetros de altura. 33 quilômetros de altura. Você chega a enxergar. Você chega a ver um ponto focal do Sol. Outra coisa a favor da Terra plana. Mostra aí que o Sol, ele é pequeno, está perto. Entendeu? Olha só, um ponto focal aqui, meu amigo. Né? Só faz sentido na Terra plana isso. Olha aí. Né? Olha aí, você está enxergando a Terra plana, meu amigo, né? Uma pequena distorçãozinha da lente aí. E agora, ó, olha aí. 36 quilômetros de altura. Tem noção o que que é isso? É legal para você conseguir mensurar isso. Imagina aí da sua casa um lugar que esteja a 36 quilômetros de distância.
Você coloca isso pra cima na vertical. Cara, é muito alto. E cadê o globo? A única coisa que você enxerga aqui é uma reta, um nível, algo extremamente nivelado, um plano estendido, uma terra plana. Será que seus olhos estão mentindo pra você? Ah, essa imagem é forjada? Não, meu amigo. É uma imagem de balão estratosférico, sem edição da NASA, certo? Deixa as edições com a NASA aí, né? E agora indo para 40 quilômetros de altura. 40 quilômetros de altura. Olha a altura que tá isso, cara. Olha as nuvens lá embaixo. As nuvens estão uns 30 quilômetros para baixo. Olha isso. Cara, que coisa mais linda, né? A gente vive num reino criado pelo Criador, cara. Né? Uma pessoa que está, uma pessoa normal, que está em plena faculdade mental, em sã consciência, que ela olha para essa imagem, automaticamente ela é obrigada a se perguntar, peraí, era para mim ser obrigada a ver a curvatura nessa altura, e eu não estou vendo, o que que está acontecendo? Será que os terraplanistas têm razão? Pois é. Então, né? Então, comece a pesquisar cosmologia sagrada, né? A gente chama de terra plana, né? Você tá notando aí que não tem curvatura alguma nessa altura. Já era para ter, já era para estar aparecendo a curvatura. E aí, o que que tá acontecendo? Será que a Terra não é um globo? Pois é, meus amigos. Né? Definitivamente, nós vivemos num reino, um plano estendido. Você pode chamar de terra plana. Né? Eu gosto de chamar de reino, né? Criado pelo Criador. Certo? Então é isso, meus amigos. Né? A gente vai ficando por aqui. Né? Começar o dia aí com umas imagens lindas dessa. É top demais, hein? Certo? Então que o Criador abençoe seu dia. Estamos juntos. E até o próximo vídeo. Valeu! Meus amigos, um recado bem rápido. Qual é o assunto mais importante da Terra plana? Sim, o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Então, eu quero indicar dois canais para vocês. O Caminho Estreito, do nosso querido irmão Gilberto, e o canal do Evangelista Flávio. Aqui, vocês vão ter a Bíblia sem a mistura romana, o Evangelho Primitivo. Se inscreva agora mesmo. Link na descrição.